Estamos aqui na paróquia Cristo Operário, né, com o padre Edsley Batista, que está aqui há 4 meses, né, à frente desta paróquia, e vai também falar para a gente sobre a Páscoa. Né? Boa tarde, padre. Boa tarde, Moacir. Boa tarde a todos, né, que nos acompanham. É uma alegria receber você aqui na nossa recém-criada paróquia de Cristo Operário para falarmos um pouco desse tema tão forte para nós todos os tempos, né, e mais agora que nós estamos na Semana Santa. Tá certo. Olha só, nós vamos tratar aqui daquele assunto que para muitos já caiu por terra, para outros ainda está bem vivo, que são aquelas tradições mais fortes, né? Mais fechadas, podemos dizer assim, em relação à quaresma, que antecede aí essa semana, né? Semana da Páscoa. E eu lembrando aqui de quando era criança, a gente tem a recordação de que a mãe falava, ó, não se pode cortar o cabelo, não se pode cortar a unha, nada de música alta, quer dizer, muitas coisas eram colocadas ali como uma certa imposição por esse período da quaresma, né, que chegava até a amedrontar as pessoas. E a gente sabe que no dia de hoje muita coisa mudou, né? As pessoas já estão mais leves, podemos dizer assim, padre. Como que o senhor enxerga essa transição, aquele período com o da atualidade? Então, Marci, nós tivemos um tempo em que a prática religiosa ela era muito mais intensa, né? Eu chamaria de religiosidade profunda, em que as pessoas vivenciavam, sobretudo esses tempos, de uma forma muito mais contrita, né? Muito mais respeitosa, né? Tanto é que nossos pais chamavam a Semana Santa de os dias grandes, né? Esses dias grandes eram aqueles de maior importância dentro do calendário civil, do calendário religioso. E seguindo um princípio bíblico, né, nossos pais tinham essa sabedoria muito profunda de que nos dias dedicados ao Senhor não se confundiam com as atividades de trabalho ou outras atividades. Eram dias exclusivamente dedicados às coisas de Deus, à oração, à meditação, né? Então era tudo muito bem planejado e organizado para que dentro desta semana, desses dias grandes, nossas famílias não tivessem outra atividade a não ser dedicar-se à oração, à meditação, às práticas penitenciais. Então, esta marca religiosa era muito profunda, né? Ali até meados dos anos 90, né? Era muito forte, né? De lá para cá, nós tivemos muitas transformações na prática religiosa das pessoas, né? Entrou na vida das nossas famílias algo que, embora elas não usem esse termo, que é a secularização, né? A secularização é uma visão do mundo em que dissocia, separa o religioso, né, do profundo, do profano, né? Tira a espiritualidade das práticas e, com isso, perde-se muito a profundidade da prática religiosa. Então, hoje, nós não temos a mesma observância do tempo da quaresma ou da Semana Santa como nós tínhamos há 20 anos, há 15 anos. Né? Mudou muito e a gente percebe isso, né, dentro da igreja, na vida da sociedade, dentro também das nossas famílias. Certo. Padre, e essas transformações, essas mudanças que ocorreram, né, que a gente sabe que é fruto aí de um novo tempo, né, um momento em que a humanidade está realmente mais acelerada, vamos dizer assim, né, mais apegada até mesmo à matéria do que à espiritualidade. No conceito da igreja, o ser humano hoje ele está pecando por isso? O Papa Bento XVI, né, usava uma expressão muito interessante que ele chamava ditadura do relativismo. Né? O que é essa ditadura do relativismo? É as pessoas relativizarem as coisas realmente essenciais e importantes. Né? Então a gente poderia dizer que se trata de um distanciamento de Deus. Né? A gente vê que as pessoas, né, pelos afazeres, mas também, e aí é uma coisa importante, por uma mentalidade, né? É uma mentalidade que foi entrando na vida das pessoas em que a prática religiosa ela não é mais tão essencial como era no passado, né? Ela não é mais tão sagrada como era no passado. Então hoje nós temos sim, de fato, um distanciamento de Deus, um distanciamento da prática religiosa, um distanciamento da espiritualidade, né? Em todos os segmentos, em todas as tendências religiosas, nós temos este afastamento de Deus. Por isso, aquele conceito que nós tínhamos no passado de temor a Deus, né? É um conceito que hoje ele é muito pouco usado e vivenciado. Né? A gente observa, por exemplo, dentro da nossa própria realidade aqui de Porto Nacional,
que não é uma cidade tão grande, mas a gente observa muito essa mistura, né, desse tempo forte de espiritualidade e de um ritmo de vida em que não muda nada na vida das pessoas, né, ritmo de trabalho, as festas, né, os compromissos, né, não há mais aquela observância mais profunda, né. Então eu chamaria de distanciamento de Deus, de fato, né, de ausência do cultivo da vida espiritual, da vida interior, né. Não existe, não é visto mais a Semana Santa como um valor na vida das pessoas, né? Então elas por isso misturam, colocam outros compromissos no meio, no lugar daquilo que deveria ser a observância destes dias grandes, desta Semana Santa. É, eu vi que na sua resposta o senhor não citou a palavra pecado, né? Que foi inclusive parte da minha indagação. É, por algum momento o senhor teve esse cuidado ou realmente não é pecado? Existe muita diferença, né? Às vezes a pessoa ela pode não cultivar uma vida religiosa dentro de uma igreja, mas ela pode ter uma vida espiritual, ela pode ter uma espiritualidade. Às vezes ela não está mais vinculada a um segmento religioso, mas ela conserva princípios evangélicos, virtuosos. E aí nós precisamos aqui fazer uma distinção, né? O que é a fé e o que é a prática religiosa, né? Hoje nós temos muita presente essa grande separação entre pessoas que têm fé, manifestam seu respeito a Deus, mas que se distanciam desta prática religiosa, quer dizer, não tem vínculos com nenhuma igreja, nem segmento católico, nem segmento evangélico, né? Então não constitui em si necessariamente um pecado, a não ser que intencionalmente, né, ela tenha práticas que vão na contramão do princípio evangélico, né? Por exemplo, nesses dias grandes, quinta-feira, sexta-feira, né? Para nós na igreja, sexta-feira sobretudo, se nós comemos carne, se nós fazemos festa, né? Se nós não observamos a quarta-feira, isso é um pecado, né? Às vezes a pessoa pode não vir à missa, pode não vir à comunidade, mas observa estes preceitos na sua casa. Portanto, ela não está cometendo um pecado, né? Então, em virtude disso que eu não usei o termo pecado, porque pode ser que a pessoa não venha à comunidade, não venha à igreja, mas ela está observando, né, um preceito religioso, mesmo sem um vínculo com uma comunidade eclesial. Certo. Padre, outra observação que isso pode ser feita é justamente em relação ao fundamento da Páscoa, né? Ao conceito da Páscoa, que na verdade o mundo moderno, voltando a dizer dessa forma, ele fez deste momento um grande comércio, né? Justamente, principalmente em relação ao consumo do chocolate, né? O ovo da Páscoa. Então, posso dizer que às vezes as pessoas, pelo menos até mesmo os mais jovens, podem ligar a este momento não à ressurreição, mas sim ao coelho da Páscoa, né? Como que a igreja também observa este momento, essa ideia mercantil em cima de uma data tão importante para os católicos? Nós temos, então, uma inversão de valores, né? Como você bem lembrou na sua pergunta, o fundamento da Páscoa é a ressurreição de Cristo. Esse é o elemento principal que nós celebramos e que nos dá a vida nova, né? Que nos garante a salvação. E nós celebramos a Páscoa nesta esperança da ressurreição de Cristo e da nossa ressurreição, né? Quando nós deste mundo partirmos, né? E, de fato, nós vivemos este mundo que é profundamente marcado pela lógica do mercado, né? E a lógica do mercado confunde, né? Então, e confundiu também a prática e o tempo da Páscoa, né? Que muitas pessoas, às vezes, nem celebram o tempo da Páscoa, né? Vivem isso apenas como uma experiência de mercado. A gente observa, por exemplo, né? A gente anda nas ruas da cidade, mercado muito aquecido, né? As lojas sempre cheias, né? Então, resumiu, simplificou a Páscoa apenas uma experiência de mercado, de fato, né? E aí priva, tira das pessoas esta relação mais profunda, mais genuína, mais verdadeira com a Páscoa, né? Nós temos aí uma questão muito importante, muito séria que a gente precisa falar, que é a crise da fé, né? O mercado, ele põe em crise a fé, né? Porque tira da pessoa aquele elemento fundamental que é a fé na ressurreição de Cristo, né?
Tanto é que o mercado coloca na cabeça das pessoas que não importa celebrar a fé, não importa professar a fé no Cristo que venceu a morte, o que importa é comercializar, é comprar, né? É ceder-se a essa lógica, a essa tentação do mercado, né? E o mercado, ele, a gente sabe, ele desumaniza, né? O mercado, ele tem como objetivo lucro sempre, né? Em detrimento da vida interior, em detrimento da espiritualidade. Então, este sentido mais profundo hoje, de fato, na lógica do mundo, ele se perdeu. É, e a igreja tem esta missão muito importante, que é ajudar as pessoas, ajudar a comunidade a não perder ainda mais o sentido verdadeiro da Páscoa, né? Que é a ressurreição de Cristo, né? A Páscoa, ela traz para nós um elemento de eternidade, né? Traz um elemento de vida nova, traz um elemento espiritual. Então, estes elementos, estes aspectos fundamentais da Páscoa é uma missão que a igreja luta para conservar. Certo. Bom, diante de toda essa colocação que nós fizemos, né, essas observações, qual que seria então a mensagem final do padre a esse momento aí para todos os católicos que vivem a Páscoa nesse dia? Eu creio profundamente, Moacir, que a Páscoa renova a nossa esperança, né? Quando nós celebramos a Páscoa com espírito de fé e olhamos para a vida do Cristo, que morto, mas ressuscitou, isso traz para nós uma garantia de vida nova aqui neste mundo e na eternidade. Na liturgia da igreja, nós temos uma cena muito bonita, que é a do Sábado Santo, que é o dia mais importante da Semana Santa. E neste Sábado Santo, nós acendemos o círio, né? E o círio é o símbolo do Cristo ressuscitado. E nós temos o costume de entrar na igreja com as luzes apagadas e só o círio aceso, para mostrar que, mesmo neste mundo de escuridão e de treva, a Cristo ressuscitado é a luz que entra na escuridão da nossa vida, dissipa esta escuridão e nos garante uma vida nova. Portanto, eu gostaria de deixar como mensagem ao coração de todos aqueles que ouvirem esta entrevista, que olhemos para o Cristo como esta grande luz da nossa vida. Não importam as escuridões, as trevas pelas quais o mundo, nós e nossa família passamos. Quando nós olhamos para Cristo ressuscitado, é nele que nós encontramos a esperança da nossa vida, é nele que nós encontramos o sentido para a nossa existência. Bom, tá certo. Agradeço demais essa entrevista, acredito que bem esclarecedora para todo mundo. E aqui a gente deseja a todos, inclusive ao senhor, uma ótima Páscoa. Muito obrigado. E eu que agradeço, Moacir, mais uma vez. Desejo a você e sua família uma feliz Páscoa. Obrigado.